diz uma coisa, seus bisavós e avós provavelmente tiveram muitos filhos, né? Essa ideia de procriar a espécie, ter uma família bem grande, sempre foi uma meta, um desejo colocado principalmente para as mulheres. Só que esse modelo vem mudando e com uma série de fatores, né, gente? As mulheres se inserindo cada vez mais no mercado de trabalho também. Para vocês terem uma ideia, olha só. De 2000 a 2020, houve uma queda de 25% na natalidade aqui no Brasil e de uma média de 2,8 filhos por mulher, hoje a realidade está numa média de 1,5, ou seja, menos de 2 por mulher, por família. E uma outra pesquisa que foi realizada com o apoio da Federação Brasileira das Associações de Ginecologia e Obstetrícia apontou, olha só, que 37% das mulheres brasileiras não querem ter filhos, ou seja, ter ou não ter filhos, eis a questão. Este, portanto, é o tema que vamos dialogar no programa de hoje. E eu estou recebendo aqui no estúdio a psicóloga Marina Algaier. Seja muito bem-vinda, Marina. Olá, Dani. Obrigada. É um prazer estar aqui. Marina, é o tema, então, que não quer calar. Você, como psicóloga, você é psicóloga infantil, e a gente estava comentando antes de começar o programa, que você, nesse primeiro momento, até os 3, 4 anos de idade da criança, você atende muitos pais. E esse é um tema muito recorrente. A gente estava falando também, tem a culpa. As mulheres, muitas vezes, não conseguem verbalizar isso. Ah, eu me arrependo, ah, eu não teria filho. Mas é um tema muito recorrente, um assunto que você tem bastante com os pais, talvez principalmente com as mães, porque acaba sobrando mais para as mulheres, né? Com certeza, Dani. Sim, é algo bem recorrente, às vezes não num primeiro momento, né, logo que essa mãe chega para a orientação, mas no decorrer, né, das sessões e das orientações, a narrativa dessa mãe começa a trazer à tona algumas situações de arrependimento, né, de angústia, de tristeza, de saudades do momento, de antes de ter filhos. Então, é algo, sim, recorrente, né? Muitas vezes não é um arrependimento, mas é uma saudade da vida que tinha antes, né? Porque a gente sabe que depois que o filho nasce, as prioridades mudam e essa mãe, então, precisa ressignificar muitas coisas, ressignificar a própria identidade, a rotina, né? E aí, muitas vezes, a culpa, né, acompanha essa mãe, sim, muito por conta de uma frustração, né, dela. Por quê? Porque a mãe, nesse novo papel, ela vai estar em vários papéis, né? Não é só de mãe. E a gente sabe que, humanamente, é impossível a gente dar conta de todos os papéis que a sociedade nos coloca, né? Então, a partir do momento que eu tento ser excelente em tudo, né? Isso com certeza vai impactar e vai fazer com que eu me frustre, né? Porque é humanamente impossível a gente dar conta de tudo. E aí, com a frustração, vem a culpa dessa mãe, né? Então, essa mãe que se acolhe, essa mãe que entende que não é possível ser boa em tudo, a todo momento, né? São mães geralmente que se culpam menos, né? E conseguem se acolher mais. Isso aí, você falou da culpa, né? É importante a gente também não normalizar esse sentimento, né? É importante a gente falar sobre isso, levar informação, e esse também vai ser um pouquinho do espaço para a gente debater hoje. Bom, para incrementar então o nosso bate-papo, gente, eu quero chamar a nossa segunda convidada que vai participar aqui com a gente de forma remota, que é a psicopedagoga Viviane Galvão. Viviane, muito obrigada por aceitar nosso convite e tirar esse tempinho aqui para papear um pouquinho com a gente. Eu agradeço imensamente, Dani. Muito obrigada pelo convite. Agradeço por essa oportunidade de estar aqui com você e com a Marina para falar sobre uma temática tão importante. Obrigada. A gente que agradece. E Viviane, você também, né, que está inserida nesse meio, né, atua bastante também nesse ciclo, nesse nicho, crianças,
pai, mãe, né, de família. Você também concorda com a Marina? Você também percebe, podem até não verbalizar, mas você percebe, em muitos casos, em muitas famílias, essa questão, muitas vezes até do arrependimento, ou talvez, né, de repente a criança não foi muito bem, não foi planejada, e tudo isso a gente sabe que interfere, né, na criação, em como vai ser depois, como vai ser o pós. Certamente interfere toda essa questão de como a família acolhe, como ela recebe a notícia em primeiro lugar e depois como ela acolhe o fato de ter uma criança, né? Uma das questões consideradas no atendimento psicopedagógico, inclusive, é a anamnese de como foi a notícia, o recebimento da notícia que teria um filho, se foi planejado ou não, e de fato algumas famílias, quando não há um planejamento, elas recebem de uma certa maneira, primeiro vem a surpresa, tem os dois lados da surpresa, uma surpresa boa, ao mesmo tempo minha vida vai mudar, e tem de fato algumas pessoas que têm esse sentimento de arrependimento, né? Que entre aspas, arrependimento, e para algumas isso marca muito forte no desenvolvimento todo infantil e para a vida toda da pessoa. Inclusive no desenvolvimento cognitivo, né? Vocês acreditam? Vou voltar para Marina, que depois a gente repercute com a Viviane. Marina, você há algum estudo que mostre que a mulher ou o homem, assim, pode se falar que nasceu para ser mãe e pai? É algo natural do ponto de vista de que a pessoa nasceu para ser mãe e pai? Tem esse dom? Não. Então, quando a gente fala em natural, né, a gente entende que fisiologicamente, né, biologicamente, essa mãe está preparada para gestar, né? Claro que existem as exceções, existem mães que não têm essa possibilidade, né, por uma série de questões fisiológicas e hormonais, enfim. Mas a grande maioria tem essa possibilidade, né? Então, do ponto de vista natural, a gente entende que o corpo da mulher foi feito para gestar, né? Mas a maternidade e a paternidade, ela vai muito além disso, né? É claro que é um processo, é um momento muito importante, mas a maternidade e a paternidade, elas vão exigir, né, dessa mãe, desse pai, disponibilidade e principalmente, né, vivências que esse pai e essa mãe vão experienciar após o nascimento desse filho, que vai então moldando e fazendo com que o repertório desse pai e dessa mãe se torne, né, efetivamente pai e mãe, né? Então a gente inicialmente não tem essa vivência, não tem essa experiência, né? Nós somos filhos, a gente foi filho, então a gente não vivenciou esses papéis de pai e mãe. Então, a partir do momento que o filho nasce, junto com os desafios, com as dificuldades, com as vitórias também dessa criança, né, nós vamos construindo este papel, e nos vendo cada vez mais nesse lugar de pai e mãe. Sim, Viviane, não é uma ciência exata, né? Então, eu acho que essa questão, essa frase que a gente ouve desde pequena também, ela vai muito mais por uma onda, por um lado da romantização da maternidade, da paternidade, né? Porque ninguém nasce com esse dom, né? Digamos assim, por mais que as pessoas tenham sonhos, mas eu acho que vai muito mais para esse lado da romantização, né? Exatamente, Dani. Principalmente porque a gente lida com indivíduos. E no momento da gestação, as pessoas passam por, mesmo que um bebê planejado, passa por uma idealização de como será aquela criança. E muitas vezes ela se depara com uma realidade diferente, né? E nesse momento, não só a questão física, né? De conhecer essa criança, de conhecer esse bebê, de entender como se dão os mecanismos, né, até mesmo da fome, do sono, da dor, enfim. E posterior a isso, né, a gente tem uma série de questões que vão vir como imprevistos, né? E isso a gente precisa se preparar de uma certa maneira, porque eles virão. Eu mesma tenho uma experiência, não só
profissional, mas como mãe, do período que eu tive a minha filha, foi o mesmo período que eu iniciei o mestrado. E eu me deparei com uma alergia alimentar. Então, a gente tem todo um estudo, sabe como que funciona o desenvolvimento infantil, em tese, mas quando você tem um indivíduo, não existe uma receita de bolo, né? Por isso, essa idealização, essa romantização, ela vai se deparar com uma realidade muitas vezes diferente, que a gente vai precisar se adequar, quebrar paradigmas, se ajustar à realidade que a gente tem de fato. Sim. Bom, a gente separou ao longo do programa de hoje, dos nossos três blocos, a gente vai ouvir depoimentos de mulheres. No caso, a gente conversou com duas mães e uma outra mulher que ela não tem filhos e ela não pretende ter. E a gente vai soltando então ao decorrer do bloco, mas agora eu quero mostrar para vocês o depoimento da ilustradora Verônica Gouveia, que ela fala um pouquinho da realidade dela, de como foi vivenciar, como foi estar sendo vivenciar a maternidade. Ela é mãe da Clarice, de 3 anos. Olha só. Eu tive a minha filha, eu tinha 24 anos, hoje eu tenho 27, ela tem 3 anos. Eu quis muito ser mãe, então quando eu engravidei foi uma escolha que eu acho que faz muita diferença na vida de uma mulher quando ela quer ser mãe, quando ela não quer, porque os desafios eles ficam muito diferentes assim. É mais fácil de você lidar com a mudança, porque a vida muda completamente. Quando você tem um filho, a sua vida, principalmente nos primeiros anos, ela é direta para a criança, porque a criança ela é totalmente dependente de você, né? Ela ainda não sabe falar, ela não sabe andar. No começo tem a amamentação. E é uma mudança muito grande na vida da mulher. Não só da mulher, mas da família num todo. Quando se tem uma criança, tudo muda, né? A sua rotina muda, os seus sonhos mudam. Eu não acho que nem que sejam que os sonhos mudem, mas a gente acaba adaptando a nossa vida que antigamente era de uma pessoa só para duas, né? E é diferente de casal, né? A criança você está ensinando ela desde o começo. Você vai ser o exemplo, você vai ensinar o que é certo, o que é errado, os objetivos e tudo mais. E assim, é um desafio muito grande. Então, eu hoje eu não pretendo ter outros filhos tão cedo, né? Hoje eu pretendo continuar ali criando minha filha, conseguir conquistar as minhas coisas, realizar os meus sonhos junto com ela, viajar, pagar a escola para ela, que é o que eu quero muito, assim, que ela tem uma formação muito boa. Então eu acho que hoje não encaixaria mais uma criança, mas não é algo que eu descarto, né? Até porque também para ser mãe não dá para ser sozinha, né? Então, para eu ter um outro filho, eu teria que ter um parceiro muito legal também, né? E é mais isso assim. E eu gosto muito de ser mãe. Às vezes as pessoas se surpreendem, mas eu gosto mesmo de ser mãe. Eu acho que eu me realizei total, eu me encontrei sendo mãe. Eu encontrei a essência da Verônica, a criança que tinha em mim também. Hoje eu tenho uma conexão comigo mesma de criança, de adolescente, que eu posso realizar tudo que eu já imaginei junto com a minha filha hoje. Aí, legal ela falar essa conexão, né? E Marina, rapidinho para a gente fazer um comentário, para a gente ir para o intervalo, me chamou a atenção dela falar desse ser mãe sozinha, né? É a realidade de muitas mulheres, né? Inclusive muitas mulheres que têm parceiros acabam assumindo essa maternidade solo, porque sobra mais para a mulher mesmo. Esse é um assunto também, né? Que ele precisa ser mais falado, mais disseminado, né? Porque faz essa diferença quando você tem uma rede de apoio, seja com parceiro ou não. E muitas mulheres acabam desistindo de ter outros filhos justamente por isso, né? Porque é muito delicado, é complicado criar uma criança sozinha no mundo, se a gente for pensar em tudo que isso também reflete, né? Em todas as coisas que a gente tem de pensar. Com certeza, Dani. É realmente ter esse suporte, né? E não é um suporte só de fazer as coisas, é um suporte emocional, né? Ter alguém para quem a gente consiga recorrer e conversar sobre as dificuldades, compartilhar os desafios, né? Então, a busca por este parceiro, né?
como a Verônica comentou, vai muito também nesse sentido, porque hoje a gente sabe que uma mãe pode ter um filho, né, de diversas formas, né, não necessariamente precisa ter alguém junto com ela. Mas essa busca por um parceiro está muito mais no sentido emocional, afetivo, de compartilhar mesmo as vivências e as dificuldades desse período, né, principalmente inicial, quando se tem uma criança em casa. Sim, e a gente também precisa reforçar isso, né? Porque é uma coisa essa, e não é dependência, né, Marina? Você como psicóloga não é uma dependência, é mesmo um parceiro, um companheiro, companheira nessa jornada que é criar um filho, né? Que é uma coisa, né? A gente até brinca, né? Criar um filho é para a vida toda, né? Não é igual às vezes um animal de estimação, né? Um tempo. Filho é para a vida toda, então é uma conta também financeiramente que a gente vai falar mais para frente no decorrer do programa, então tem de fato de pensar muito bem. Bom, gente, bate-papo tá bom, mas a gente vai fazer nosso primeiro break agora, mas fiquem com a gente, é rapidinho, porque ainda tem muito mais diálogos para vocês. Fiquem com a gente. Estamos de volta com Diálogos da Cidade. Hoje, tratando de um tema um cadinho polêmico, ter ou não ter filhos, gente, eis a questão. Você que é pai e mãe, ou que não é mãe também, já parou para falar desse assunto, gente? É delicado, mas é importante a gente disseminar, levar informação, falar sobre os assuntos, principalmente esses mais delicados. Eu estou recebendo aqui no estúdio a psicóloga Marina Augayer e de forma remota está participando com a gente a psicopedagoga Viviane Galvão. Meninas, eu quero começar esse segundo bloco, então, mostrando uma arte que a gente fez, que a gente preparou, com alguns, claro, que são muitos inúmeros e também é muito particular de cada um, então é importante a gente ressaltar isso, mas a gente preparou uma arte ressaltando alguns pontos que são levados em conta, né, para a mulher que quer ter filho, alguns prós e alguns contras. Então, vamos colocar essa arte na tela, por favor? Ah lá, vamos começar primeiro alguns dos principais motivos para se ter filhos, lembrando mais uma vez que é muito particular de cada pessoa, mas aqui ó, realização pessoal, religião, a gente sabe que a questão da religiosidade, né, que prega muito do que a gente comentou no começo, né, de você ter, de procriar, ter vários filhos, muitas religiões pregam isso, gostar de crianças. Vaidade, amor incondicional e projeto de vida. Marina, você como psicóloga, desses pontos, os que me chamaram mais atenção foi realização pessoal e vaidade. Porque pode parecer algo distante, né? Nossa, mas o que que, né, ter filho tem a ver com vaidade? Porque é doação o tempo todo. Mas tem sim, né? Tem muito a ver com isso. É preciso pensar se você realmente tem essa vontade, ou é mais uma realização sua, pura, uma coisa mais egoísta, né? Perfeito, Dani. Com certeza, essa questão muitas vezes, né, essa mulher, ela deseja ter filhos por conta de querer fazer parte de um grupo, né, de ser aceito em alguma situação, algum contexto, algum ambiente. Só que existem, né, os impactos disso depois, né? Então, essa questão da vaidade está ligada a isso, né? E tem outras que não, que de fato o desejo é genuíno, né? É algo que sempre quiseram, se identificam nesse papel do cuidado, da dedicação, do amor incondicional, né? E aí então desejam, ter esse filho de uma forma muito genuína mesmo. Vou passar agora. Você concorda, Viviane? Quer fazer alguma pontuação? Concordo. Sim, eu concordo. E vou acrescentar, vou até antecipar um pouco uma questão que é um contraponto. Claro que são questões subjetivas, motivos diversos para ter ou não ter um filho, né? Mas uma das questões da vaidade também está relacionada à vida social. Então, como que eu vou interagir no meio onde eu convivo? Eu convivo com muitas famílias que têm crianças e eu sou a única que não tem uma criança. Então, tem uma série de fatores aí que influenciam
E claro, tem a idealização e tem a realidade. Nós temos os dois lados também. Sim. E muitas pessoas, e também tem um dos outros pontos, né, gostar de crianças, que é um ponto também que é levado em conta por muita gente, mas também para ser mãe e pai não trata só disso, né, gente? É preciso, tem outras coisitas mais, e que aí você, claro, a gente só consegue identificar mesmo na prática, ali no dia a dia, porque teoria, só de teoria a gente não consegue essa formação, né? Tem que ter um pouquinho de teoria, leitura, informação e prática também. Bom, vamos agora para os principais motivos, alguns dos mais comuns para não se ter filhos. Olha só, filhos custam caro, é uma coisa a se pensar, né? Principalmente quando a gente fala de planejamento, desse planejamento familiar de futuro, tem que ser levado em consideração para você dar pelo menos um mínimo, né, de qualidade de vida, o essencial, o básico para o seu filho. Não conseguir dar conta, aí hoje, quando a gente pensa, principalmente mulheres cada vez mais inseridas no mercado de trabalho, que aí é outro ponto também, né? Se a gente for parar para pensar, o mercado de trabalho também, ele não está preparado para receber mulheres mães, né? Porque não tem, quando a gente fala de uma maneira geral, não tem suporte, não tem apoio para que as mulheres consigam dar conta dessa jornada dupla, tripla, muitas vezes, né? Não conseguir viajar, aí a gente fala um pouquinho dessa liberdade, dessa autonomia que você tem quando você é uma mulher solteira, sem filhos, priorizar carreira, que também é uma tendência das mulheres hoje. E aí a gente fala também de fim da vida sexual, social, que é o que a gente falou que interfere, né, principalmente nos primeiros anos da criança. A criança consome muito, então muitas vezes o casal acaba dando uma distanciada nesse sentido também, ou simplesmente porque a mulher não quer. Marina, são muitos, né? Assim, qual que você destacaria assim que você vê na sua realidade que é o mais comum, né? Todos têm um peso, mínimo que seja, mas vai consumindo e precisa ser levado em conta na hora de pensar em se ter um filho, né? Com certeza, Dani. Acho que o que mais é prevalente assim é a questão da carreira, né? Acho que hoje as mulheres, depois que elas ocuparam esse lugar, né, esse espaço, né, social no mercado, elas estão conseguindo conquistar cada vez mais posições importantes, né, cargos significativos em empresas, né, multinacionais, enfim, empresas grandes. Isso também implica numa realização pessoal, né? Porque muitas não desejam só ter filhos, só ser mãe, né? Desejam essa completude também na parte profissional. Então, para elas isso também é importante, né? Se realizar profissionalmente, ter uma carreira, estar numa posição favorável no sentido de social mesmo, né, de cargos, né, de estar numa posição de cargos mais elevados para uma satisfação, né, de ego pessoal mesmo, e tá tudo bem. Acho que, né, isso é muito individual de cada ser humano, o que prioriza, o que acha importante para si, para sua vida. Então, para mim, acho que o que eu destacaria, sem dúvida, é a questão da carreira. E Viviane, quando a gente fala, você destacaria algum? E aí eu aproveito para te falar, fazer uma pergunta, né? Quando a gente lê o não vai dar conta, né? Isso também é muito subjetivo, né? Porque tem um parâmetro, né? Tem um nível de qualidade que a mulher ela é colocada o tempo todo que ela precisa fazer, mas cada um consegue dar conta à sua maneira, né? A gente tem que lembrar que são realidades sociais, inclusive distintas, realidades distintas, referências, criações distintas. Então, essa é uma coisa que é muito particular, muito pessoal, mas também que é colocada à prova da mulher, né? Dela ter que fazer tudo com excelência, sem conseguir, né, dar um esbarro. Somos imperfeitos, né? Como ser humano, somos imperfeitos. Não dá para cobrar isso. Certamente, certamente, Dani. Ah, uma questão que eu considero importante, eu até usaria uma palavra-chave para essa lista, é que nós devemos buscar, né, quando decidimos ter um filho, quando acontece, né, o fato de ter um filho, é rede de apoio. É algo que é muito falado hoje, principalmente porque quando nós falamos das mulheres, nós temos uma série de responsabilidades. E quando a gente conta com uma rede de apoio,
seja ela familiar, seja ela no meio de amizades, profissionais, enfim, tudo isso vai nos ajudar a chegar no nosso objetivo, diário, porque é um desafio diário, são objetivos diários, e se a gente não venceu neste dia, vamos buscar vencer amanhã, como você mesma disse, somos imperfeitos, e principalmente mulher se cobra muito, mãe se cobra muito, se fez, é porque fez, se não fez, é porque não fez, vem os julgamentos externos. Mas o principal é entender que a maternidade, ou ter um filho no seio familiar é um processo de aprendizagem. Nós aprendemos com as crianças, eles aprendem com a gente, isso vai até a vida adulta, seguimos aprendendo. E o não se cobrar, mas buscar aprender, tanto com as experiências positivas ou negativas, elas nos faz crescer como seres humanos, como mãe, como família, como sociedade. Então, acho que a rede de apoio ela fortalece esse trabalho de ter uma criança ou de ter um filho dentro de um contexto que seja subjetivo, né? Famílias, mãe solo, diversas circunstâncias. A rede de apoio é muito importante ter nos dias atuais. Sem dúvida. Bom, a gente separou também uma arte com algumas das frases bem comuns que são ditas por muitas das mães. Eu vou ler aqui todas, aí a gente vai comentando uma por uma. Amo ser mãe, mas não amo a maternidade. Marina, você deve ouvir muito isso, né? Eu Uma escuto sim. frase, eu acho que talvez a mais comum. Eu quero passar o resto da, a passar cada minuto com minha filha, mas não consigo passar mais um minuto com ela. Que aí vai também no momento, né, dessa saturação, a exaustão que a mulher ela sente, não só nos períodos iniciais, né, mas conforme a criança vai crescendo para conseguir lidar com tudo isso. Sou muito agradecida por meu filho ou filha existir e não consigo suportar o que se tornou a minha vida. Que aí a gente fala das renúncias, né? Quero ser a melhor mãe possível e tenho muita raiva por ver como a minha identidade mudou. E por fim, amo intensamente meu filho e neste momento também o odeio. Acho que essa frase forte, né, que fica. Mas também, Marina, começar com você como psicóloga, né? Como trabalhar isso? Porque acredito eu que as mulheres se culpam muito, né? A gente falava aqui que esse é um assunto velado. Quando a mulher consegue abrir numa terapia, mas numa roda de amigos, provavelmente ela não vai falar porque o julgamento vai vir, né? Por muito menos vem, aí com isso, então nem se fale. Como a mulher lidar com isso, validar esse sentimento? Porque ela precisa ser ouvida. Mas também trabalhar para que isso não atrapalhe na criação dela, né? Porque a gente também precisa pensar, filho é uma coisa séria, uma responsabilidade. A partir do momento que você tem, não tem como devolver. A gente tem que pensar nisso. Como lidar com esse turbilhão de emoções? Pois é, Dani, realmente as mães, quando se tornam mães, vivenciam muitas emoções, né? O pós-parto, o puerpério, existe uma alteração não só hormonal, mas como emocional, que impacta, né, efetivamente na vida dessa mulher. Essa forma como ela vai se ver a partir de agora, né, essa crise de identidade que a gente fala, ela existe. E muitas vezes, né, essas alterações hormonais, essa crise de identidade, a privação de sono, porque no começo, né, essa criança demanda muito dessa mãe, então não dormir direito impacta, né, na paciência, na qualidade da interação, na qualidade da relação da família como um todo, a rede de apoio que a Viviane comentou, o quanto é importante também neste momento, né? Então tudo isso faz com que esses momentos, principalmente a rede de apoio, né, seja um momento menos difícil, menos complicado, né, um pouco mais leve, para que essa mulher consiga passar por isso, né, e estar pronta para os próximos desafios. Porque eu sempre digo, as idades vão mudando e os desafios também. Né? Então, quando a criança é bem pequenininha, ela vai exigir alguns cuidados, né, uma atenção a todo momento, e aí ela vai crescendo e outras demandas vão surgindo e essa família precisa se readaptar,
para atender essas demandas, né? Agora, ter esses espaços de escuta para essas mães, acho isso muito importante, né? Essa rede de apoio não só dentro de casa, mas como fora, grupos, encontrar, né, mães para conversar, para falar sobre as dificuldades, sem o julgamento, sem, essa, né, esse apontar de dedos que muitas vezes faz com que essa mãe vivencie emoções de uma maneira muito solitária. Esses encontros, esses momentos de compartilhar as dificuldades, as conquistas, né? A terapia em si para essa mãe, né? Muitas vezes é muito importante, fundamental. Não consegue ir, mas existem as possibilidades, né, de ser online. Então, ter este momento para conversar, expressar o que está sentindo, tudo isso ameniza as emoções que vêm com a maternidade. Então, são todas dicas bem importantes. Aí, dicas anotadas. Viviane, você gostaria de pontuar alguma coisa? Eu gostaria de acrescentar que as experiências, né, como eu falei da questão dos indivíduos, as experiências é importante destacar que elas são únicas e por isso muitas vezes vêm os julgamentos, mas a gente buscando essa rede de apoio próxima às nossas realidades, existe mais a compreensão. Mas sempre entender, né? Quando vem as sugestões, as dicas do dia a dia, uma dica profissional, ela é muito importante, uma dica familiar, ela é muito importante, mas também saber selecionar a peculiaridade daquilo que eu estou vivenciando, né? Desde o parto, desde o nascimento, desde a gestação, porque quando a gente se encontra com uma pessoa que já foi mãe e está no momento da gestação, você encontra diversas observações. Olha, até mesmo do tipo de parto, parto cesariano é ruim ou vice-versa. Então, entender que existe algo que vai funcionar para você e que de repente funciona diferente para outra realidade. Entender que as orientações elas são sempre importantes, mas elas precisam ser colocadas dentro do nosso contexto para que elas de fato sejam efetivas. Isso aí. Bom, antes da gente ir para um intervalo, então, fiquem com a gente, porque ainda tem mais um bloco para a gente continuar repercutindo esse assunto. Eu gostaria que vocês ficassem com o depoimento da Naima Pop, que é uma jornalista também. Ela não tem filhos e ela explica por que que ela não pensa em ter filhos, que a maternidade não está nos planos dela. Então, a gente vai ficar com esse depoimento, vamos para o intervalo, mas fiquem com a gente, porque ainda tem muito mais para a gente conversar. Sobre o que hoje eu entendo serem os motivos para que eu me sinta segura em não ser mãe, né? Segura, confortável e feliz, principalmente, né? Quando eu me olho mulher aos 38 anos, solteira, né? E sem um filho, e sem planos de ter um filho, eu estou feliz. Eu me sinto feliz agora, e quando eu me projeto para o futuro, eu também me vejo feliz. Eu acho que isso é o mais importante, né? E eu tiro do meu radar a cobrança que vai existir, né? Que é talvez uma mulher aos 50, aos 60 anos, sem um filho e visto pelas pessoas, e vista pelas pessoas como uma pessoa solitária, né? Uma pessoa que vai morrer sozinha, né? E é isso que as pessoas falam, né? Como se um filho, ter um filho fosse a garantia de uma vida cercada, né, de gente, de pessoas e de amparo. Então eu jamais teria um filho se eu não tivesse uma condição financeira muito confortável, né? Isso eu falo não só pela minha experiência pessoal de vida, mas também por ter visto a minha mãe aos muito jovem ainda, com três filhos, crianças, viúva, né? Meu pai faleceu quando eu e meus dois irmãos éramos criança, e ela teve que lidar com isso sozinha, né? Então assim, é um desafio que financeiramente é muito complicado. Você tem que fazer com que os seus filhos se formem, estudem, trabalhem, né? Uma série de coisas. Não é fácil, isso para mim é também um balizador aí da minha decisão. Eu tô muito feliz com a minha escolha. Isso não quer dizer que daqui um ano, dois ou aqui algum tempo eu não vou ser mãe. Eu não fechei uma porta para maternidade porque eu não quero hipótese alguma, não é isso, né? Eu só tenho a consciência de que agora
no futuro, ou quando quer que isso venha a bater na minha porta, eu vou continuar sendo uma mulher feliz mesmo sem ser mãe. De volta com Diálogos. E você já parou para pensar quanto custa para criar um filho, pelo menos até completar 18 anos, gente? Já adianto que é bastante coisa, viu? Eu me surpreendi com os valores, mas quem vai contar mais detalhes pra gente, incluindo os valores médios por cada faixa, né, cada classe social, é a repórter Fernanda Santos, né, Fê? Conta pra gente. Eu confesso, como já adiantei, me assustou? Isso mesmo, Dani, assusta, viu? Assusta mesmo, tá? Olha, eu ainda não sou mãe, eu ainda não sou, mas eu pretendo ter um filho ou dois, não sei ainda, mas convivo na minha família com meu irmão e com as mães dos meus três sobrinhos, então sei de perto aí a realidade, viu, dessas famílias, né, dessas minhas ex-cunhadas, né, que não é fácil mesmo, viu, o custo, e só vai aumentando. Já tem uma de 18, ainda tem uma de 13, tem de 11, então tem um longo custo aí. A de 18 eu acho que vai começar a diminuir um pouquinho mais. É, Dani, ó, e as pesquisas comprovam isso, tá? Não tem como, isso é real, tá? É, a partir de um levantamento feito, né, com base nos dados de classe, de classe e de renda do IBGE, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, aponta um gasto médio de 30% da renda das famílias com os filhos, tá? Que tem filhos aí. Ó, eu vou passar uma lista de custos, né, que tem esses gastos, né, que aí a gente acaba contando o quê? Como vocês comentaram, né, tem a educação, o lazer, a alimentação, né, saúde, né, plano de saúde, em complemento aí também com as despesas comuns do dia a dia, que é o quê? Aluguel, água, luz também. Os números vão assustar vocês, mas saibam que pode variar de cada estado e também a realidade de cada família, né? A quantidade de filhos, tá bom? Então vamos lá, eu vou passar o que essa pesquisa apontou aqui. As famílias que integram a classe C, com renda familiar mensal entre R$ 5.000 e R$ 13.000, o gasto estimado varia entre R$ 480 mil e R$ 1.200.000. Já para quem é da classe B, com renda entre R$ 13.000 e R$ 26.000 de renda mensal, o gasto pode chegar de R$ 1.200.000 até R$ 2.400.000. Já para quem é das famílias da classe A, o valor pode ultrapassar os R$ 3.600.000. É isso, é assustador, eu sei, surpreende mesmo os valores, mas, como eu falei, pode variar para cada estado, para cada família também, e a realidade de cada um que tem ali os gastos, né? Tá bom? E aí, eu vou aproveitar que a gente deu esse gancho aqui no programa para chamar o vídeo de outra mãe, né? Que é a Lara Siqueira. Ela é dentista e mãe de outras duas meninas, e ela vai contar um pouquinho para a gente como é que ela se planejou financeiramente aí para a maternidade. A minha primeira filha, ela não foi planejada. Ela veio de surpresa, então eu tive um pouco menos de tempo com relação a essa parte de me planejar, de poupar, pensando em parar de trabalhar, porque, né, eu sou dentista, então eu sabia que eu ficaria um período sem conseguir trabalhar, e eu gostaria de me dedicar inteiramente à maternidade nos primeiros meses. Então, eu tive menos tempo para me organizar e poupar, né? Eu comecei a juntar dinheiro, a guardar, fazer uma pequena reserva, porque eu sabia que eu ficaria esse tempo sem conseguir trabalhar. Contribuí, né? Consegui pegar a licença maternidade também e tudo mais, por uma questão ali de organização, mas eu fiz dessa forma. Dessa segunda vez, da segunda filha, eu sempre brinco que a gente sempre repete o que a gente acha que deu certo, né, na nossa vida, e com os filhos é a mesma coisa. Então eu tive um pouco mais de tempo na segunda gravidez, eu me planejei, né, mas então, já que eu já troquei, já virei uma chave e já comecei a entender a importância da reserva
financeira, de você fazer uma reserva para determinados pontos específicos que você quer, na segunda vez foi um pouco mais fácil nesse sentido. Então, eu poupei, né? Fiz uma poupança. Eu acho que, assim, às vezes as pessoas me perguntam, né? Se a vida muda, né? Após o nascimento de um filho. E com certeza muda tudo. A parte financeira não seria diferente. Eu não sei, com relação aos outros trabalhos, mas a minha vida como um todo mudou. E essa questão financeira também. Então, assim, você muda de prioridade, né? É um contexto bem complexo. Então, o que eu posso dar de dica com relação a essa questão de planejamento financeiro, se você é uma pessoa organizada, porque eu não era, não sou ainda, não cheguei ainda no meu, na, no meu, na onde eu quero chegar. Mas se você é uma pessoa organizada, se planeja, guarda dinheiro, é aquilo. Filho é bênção, mas também é gasto, né? Também tem um custo. Então, assim, se organiza direitinho, poupa um dinheiro, faz ali uma caixinha específica para isso. Porque no início, no começo, eu acho que, assim, eu ainda nem cheguei na parte mais cara, no X ali da questão. No início não existe muito gasto, né? Mas aí depois vai vir escola, e aí, uma vez que você coloca na escola, você não pode tirar mais. Então, assim, é uma vida toda de um custo. Tá aí, então, acho que planejamento é a palavra-chave, né, gente? E a gente até comentava aqui, né, Marina, em off, nos bastidores, que hoje muitos casais, muitas famílias de classe média alta também estão optando por ter menos filhos, né? Um, no máximo dois. E aí a gente vê, infelizmente, as pessoas menos favorecidas socialmente ainda tendo muitos filhos. Mas também é um assunto para outro programa, né? Porque aí a gente tem que falar de planejamento familiar, de informação, que é o que precisa para que a gente não viva nesse ciclo, né? Nesse ciclo vicioso. Meninas, para a gente dar sequência então no bate-papo, eu queria mencionar há muitos movimentos, né, de casais, de mulheres que não querem ter filhos, e talvez o mais famoso deles é um intitulado Livre de Crianças, né, que as pessoas, cada um, obviamente, com seu motivo, não quer colocar uma criança, uma vida no mundo. E também tem o movimento dos antinatalistas, né? Que aí é um pouquinho mais complexo. Muitas dessas pessoas falam sobre o planeta, né? O planeta já está saturado, está muito violento. Aí a gente fala de aquecimento global, uma série de fatores, e eles acham que seria injusto colocar mais uma vida, mais uma criança aqui. Muitos até intitulam, né, usam a palavra que eu acho forte, mais real, né, a palavra sofrimento, né, colocar mais um ser humano para ser exposto à onda de violência, sofrimento. Queria que você comentasse um pouquinho sobre isso, Marina, começar com você. Certo. Bom, Dani, esse movimento, né, de livre de crianças, inicialmente o propósito dele, né, era de da gente respeitar, né, esse desejo e essa individualidade de querer ou não ter filhos, né? E aí, ao longo, né, do tempo, foi tomando outras proporções, né? Então, é muito importante ter o cuidado, né, nesse movimento de que eu não querer ter filhos, né? Tá tudo bem, ok, é uma escolha minha, pessoal. Agora, a partir do momento que eu não quero que crianças estejam no mesmo ambiente que eu, né? Mães, porque essa criança não vai estar sem a mãe, né? Ou pelo menos não deveria estar. E aí a gente acaba então isolando, né, essa mãe, essa criança, de estar, né, socialmente convivendo nos diferentes contextos que nós temos, né? Então, é muito importante esse cuidado, né, desse movimento que inicialmente começou com um propósito, né, ok, que é aceitável de querer ou não ter filhos, mas acabou tomando um outro rumo, né? E aí a gente precisa ter esse cuidado, porque a gente impacta, né, inclusive no ECA, né, que é o direito de ir e vir dessa criança e de qualquer ser humano, né? Então, começa então a gente ter uma discriminação dessa criança, do lugar que essa criança está. Ah, né,
tá chorando, isso me incomoda, não quero, quero ir para um lugar onde esteja silencioso, que não tenha barulho, que não tenha bagunça. E aí a gente já tem empresas aéreas utilizando, né, espaços dentro de aeronaves onde não tem bebês próximos, por exemplo, né? Então já estão vendendo esse tipo de assento. Hotéis, restaurantes. Hotéis, né? Restaurantes, exatamente. Então a gente começa a entrar num espaço de impedir que essa mãe, essa criança, né, tenha o direito de ir e vir. E aí a gente já começa a discussão entra para um outro caminho, né? Uhum. Viviane, você concorda com a linha de raciocínio? A gente pegando como ponto de partida, né? A gente pensando que os filhos, crianças não são controláveis também, né? A gente tem de pensar nisso, o ser humano como um todo, né? A gente tem esse livre-arbítrio. O que você acha a respeito desses movimentos? Você gostaria de pontuar alguma coisa? Eu concordo com a Marina, eu concordo, assim, em tudo que a Marina falou em relação ao fato de estar ok a decisão de não ter filhos. Ela deve, de fato, ser respeitada, mas quando ela interfere, de fato, na vida das outras pessoas, quando ela impede o direito das outras pessoas de ir e vir, e de até terem essas decisões, de terem filhos, porque isso impacta também na maneira que você vai enxergar o outro que decidiu ter filhos. E isso já entra por um viés muito perigoso. Mas eu quero também complementar que retomar uma fala da individualidade, né, do respeitar a individualidade, que assim como existem movimentos como esse, existem movimentos que acreditam que ter filhos é uma contribuição. Sim, nós temos a violência na sociedade? Temos. Nós temos coisas ruins acontecendo? Sim. Mas tem um outro grupo que enxerga o fato de ter filhos como uma contribuição. Eu vou gerar, eu vou educar, para que essa criança, com uma boa educação, com uma boa interação familiar, eu possa formar uma pessoa que vai contribuir com a sociedade. Então, é uma outra visão, assim, uma contrapartida, né, para essa visão desse movimento. E aí entra, sim, o respeito às individualidades, à decisão, de cada pessoa. Tá aí, né? A mulher, ela tem e deve, né, ter esse direito de escolha. No Diálogos de hoje, a gente está exibindo alguns depoimentos, né, de mulheres. A gente já exibiu o da Verônica, que é mãe, da Naima, que não tem vontade de ter filhos, pelo menos por hora. Agora a gente vai exibir um outro depoimento da também jornalista Tice Schwartz, e ela vai mostrar, falar um pouquinho da realidade dela como mãe, ela que é mãe do Gael, de 4 anos e meio. Vamos conferir então. O Gael sempre foi uma criança muito, muito, muito assim desejada. Era o meu sonho. Mas eu acho que nada na vida te prepara para ser mãe, né? E não importa o quanto me falassem, eu não ia fazer ideia do que ia vir ali naquele caminho. E o Gael nasceu e foi assim maravilhoso e assustador ao mesmo tempo. E eu acho que a maternidade ela chega com uma responsabilidade muito grande. E eu acho que é importante a gente reforçar isso, porque as pessoas, como sociedade, eles cobram uma maternidade da mãe, de uma família, de um casal que está junto. E isso não devia ser uma cobrança, isso devia ser um desejo, mas um desejo muito responsável, sabe? A maternidade, ela é a única forma, né? A maternidade e a paternidade são as únicas formas do ser humano evoluir como espécie. Não que você deva ter filho, eu acho que se você tem dúvida, você não deve ter, porque é uma entrega muito grande, sabe? Mas assim, se você quer, ou se você quer evoluir, nada te faz evoluir, nada te faz ter mais paciência, nada te faz entender mais o ser humano, nada te faz procurar ser uma pessoa melhor do que um filho. E eu tenho certeza absoluta que o meu filho me faz ser melhor todo dia e que ele é o maior presente da minha vida, apesar de todo o trabalho que ele me dá. É muito legal, é muito maravilhoso. Aí, obrigada, Tice, pelo depoimento. Marina, é bem isso, né, da questão da evolução. E me chamou a atenção ela falando: se você tem dúvidas, não tenha. Você, como psicóloga, para a gente finalizar, você acha que é bem por aí mesmo? Planeje.
quando você é mais nova também, né? Às vezes você não tem a maturidade para conseguir lidar com uma criança e mais velha pode ser diferente. Com certeza, acho que é por aí sim, né? Se você tem alguma dúvida, né? Se você deseja ou não, acho importante repensar, né? Rever, porque de fato vai ser uma renúncia, vai ser uma dedicação, né? Como ela te falou. Então, se existe qualquer tipo de dúvida, né? Repense, reveja, porque depois, como você disse, né, Dani? Depois que nasce, é com a gente até o fim, né? Não tem como devolver, né? Não, a gente fala filho é para sempre, gente. Viviane, quais são as suas considerações finais? Bem, eu inicio agradecendo imensamente, novamente, pelo convite, por esse bate-papo tão bacana. Agradeço a você, Dani, Marina, muito obrigada pelos compartilhamentos. Agradeço também à Universidade de Taubaté, por meio da qual também eu tenho essa oportunidade de estar no meio, né, da psicopedagogia. E quero fazer as minhas considerações dizendo que, no meu ponto de vista, a base de tudo é a comunicação, é entender que, de fato, essa fala dita agora no último vídeo, no último compartilhamento, sobre... se você tem dúvida, não tenha filhos, eu concordo com ela. Eu acredito que nós precisamos querer, né? Mesmo que aconteça de surpresa, a gente sabe de fato quando a gente quer ter um filho. Claro que existe um momento que a gente se planeja para ter, ou acontece, mas existe uma vontade em qualquer tempo para isso. Entenda que é um aprendizado todos os dias. E que muitas vezes o aprendizado vai acontecer também com essa criança, vai acontecer com profissionais, vai acontecer com família, mas sobretudo com o filho. Porque se você aprender a ouvir a criança, ouvir o seu filho em fase adulta, em fase de adolescência, muitas vezes eles vão nos mostrar quais as necessidades dele, tanto de aprendizagem, quanto de afeto. Aprenda a dialogar com as crianças, com os filhos, porque certamente vocês vão juntos encontrar um melhor caminho possível para a educação, tanto no seio familiar, quanto também no meio escolar, né, do qual eu atuo bastante também. A comunicação, para mim, ela é a base e a resposta de muitas coisas. É isso. Muito obrigada, viu, Viviane, pela participação aqui com a gente. Eu aproveito para agradecer novamente a Marina. Muito obrigada por contribuir com seu conhecimento nesse assunto que é tão importante, né? Obrigada mais uma vez. Imagina, Dani, foi um prazer. Muito obrigada pelo convite. É isso então, gente. Então, a mensagem que fica, né, não é uma soma exata, como a gente falou no início, é uma decisão muito particular de cada um. Então, se você tem dúvidas hoje, pense mais um pouquinho, de repente... Se puder esperar mais um pouquinho, passar os tempos, né? Ficar melhor na carreira, conseguir se planejar melhor, repense bastante, porque filho é uma coisa muito séria, maravilhoso, mas também a gente tem de abdicar de muitas coisas. Então é isso, o Diálogos fica por aqui. Vocês já sabem, para rever este programa na íntegra, é só acessar o youtube.com/@tvcâmarasjc. Vocês também podem nos acompanhar no canal 7 da NET, 9 da Vivo e também pelo canal aberto 12.3. Então não tem motivos para não assistir a TV, gente. Vocês podem nos acompanhar também pelo Instagram, que é o @tvcâmarasjc. Lá vocês podem dar sugestões de pauta para o Diálogos e para os demais programas da casa, inclusive conferir os nossos bastidores, viu? Eu fico por aqui, mas semana que vem tô de volta com mais diálogos. Até mais!